E aí, galera, beleza? Vamos para mais um vídeo hoje. Olha aí quem voltou pro Corsa. Os kicker de 15, L7 de 1000 RMS. Para quem não conhece, né? Então, essa caixa aí tá sintonizada em 35 Hz. Ela tá com a litragem um pouco baixa, mas é isso que cabe no porta-mala. Então, bora ver como é que toca. Thank you.